Olá pessoal, você de casa aí, você que nos assiste aí, né? É um prazer ter você aqui no nosso canal. Estamos trazendo aqui mais um vídeo, gente, olha só. Vídeo que vai falar aqui de uma planta para uma casa de praia. Você que tem um terreno aí, ó, de aproximadamente 12 por 30, 12 por 35. Olha só esse projeto que a gente vai apresentar para você, que bacana. Bom, esse aqui que a gente está mostrando aqui é o terreno. Nós vamos mostrar essa planta aqui no formato em 3D, ok? Por enquanto, eu vou explicar aqui um pouquinho para vocês como é esse projeto. Aqui, por exemplo, nós temos aqui uma sala. Logo no começo da casa, né? Essa sala tem duas portas lateral, as portas aí de vidro. Um corredor no centro da casa, um corredor, a lateralzinha aqui, uma cozinha, saída de serviço, né? Saída aqui da porta da cozinha. Para você aproveitar também a lateral ali. Ok? Bem do lado aqui, o primeiro quarto. Essa casa tem quatro quartos, gente. Mais um quarto aqui. Aqui você tem o último aqui, um quarto com banheiro. Você tem um banheiro aqui, que é um banheiro social. E tem um outro quarto aqui, né? Um quarto menor. Uma casa ampla, uma casa grande. Você tem um ótimo espaço aqui no fundo, né? Que é o certo, é o correto você deixar no fundo aproximadamente uns 5 a 6 metros. Mais para frente você queria fazer uma churrasqueira, né? Projetar uma piscina, esse espaço vai ser muito legal mesmo você fazer isso aí, ok? Aqui nós temos um outro cômodozinho que é para você guardar cadeira de praia, prancha, sombrinha, guarda-chuva, essas coisas. Nós temos também um banheirinho bem do lado para você, né, quando chegar da praia, tomar um banho, até mesmo quando vai utilizar a piscina, tomar um banho. As laterais, correto, gente? Sempre a casa tem que ser, né, projetada no meio do terreno. Na frente aqui nós temos, né, dois portões de entrada, aproximadamente aí, dando para entender duas garagens. Sempre é bom você deixar um bom espaço na frente também da casa, tá? Para que você possa elaborar um jardim, né? Até mesmo, né, do jeito que está esse projeto aqui, gente, você pode elaborar uma varanda na frente, dá muito bem. Vamos ver como fica isso em 3D. Uau! Legal, e olha só, vou mostrar mais alguns detalhes para vocês. Vamos deixar aqui o sistema girando essa casa. Ficou muito bacana mesmo. E você vai analisando aí, vai dando uma olhada, porque ficou legal.